Olá, boa noite. Estamos no ar com as notícias do governo federal em mais uma edição do Repórter NBR. O ministro Raul Jungmann chegou hoje a Pacaraima para acompanhar o trabalho de acolhida aos venezuelanos no estado de Roraima. Em coletiva à imprensa, o ministro destacou que, além do Brasil, outros países da América do Sul têm recebido milhares de imigrantes todos os dias. Por isso, a Organização dos Estados Americanos vai se reunir em caráter de emergência para definir ações conjuntas. Este problema está sendo vivido também e com dificuldades e com problemas também no Peru e também no Equador. Por isso mesmo, a Organização dos Estados Americanos, a OEA, ela está se reunindo em caráter emergencial para tratar do problema humanitário da Venezuela, que alcança não só o Brasil, alcança toda a região e está impactando em diversos países. Nós precisamos entender que há uma crise humanitária que já deslocou mais de 2,5 milhões de venezuelanos. Precisamos entender que o Brasil é um país de imigrantes. Precisamos entender que esse é um país que tem princípios e valores fundados na generosidade. Eu estou aqui para fazer uma inspeção e assegurar a busca da tranquilidade, do sossego e da paz aqui em Pacaraima e, obviamente, em todo o estado. O ministro também falou sobre toda a força já empregada no acolhimento e transferência desses imigrantes. Nós temos aqui, no total, aproximadamente 44 homens da Polícia Federal. Temos, nesse momento, algo como 10 homens ligados à Polícia Rodoviária Federal. Estamos, nesse momento, com 94 homens da Força Nacional, uma parte está aqui, mais 60 homens estão vindo por terra. E por que por terra e não por via aérea? Porque eles estão trazendo 16 caminhonetes, ou seja, os veículos 4x4 que eles precisam se deslocar. De sorte que nós estamos contribuindo aqui para a paz e para a segurança do povo de Pacaraima e também, evidentemente, temos a mesma participação lá em Boa Vista, em todo o estado. O ministro destacou ainda que uma das metas do governo neste momento é acelerar o processo de interiorização. Primeiro, é ordenar a fronteira está ordenada. Segundo, abrigar aqueles migrantes que aqui chegam e atendê-los. Isso está sendo feito. Nós temos hoje 9 abrigos em Boa Vista, temos um aqui, que é transitório, de transição, de passagem, e estamos inaugurando, nos próximos dias, o 10º abrigo lá em Boa Vista. Isso vai possibilitar o atendimento de aproximadamente 5 mil migrantes. E, além disso, também já foi tomada a decisão de criar um grande abrigo que ficará entre Pacaraima e Boa Vista. De sorte que esses dois aspectos eles estão indo bem. O que nós precisamos melhorar e precisamos acelerar é o processo de interiorização. E para isso, nós estamos tomando as seguintes medidas. Aproximadamente 40 homens da Força Nacional estão sendo treinados e preparados para ampliar os quadros da Polícia Federal, que tinha necessidade de mais efetivos. E então, esses homens e mulheres da Força Nacional serão treinados para fazer exatamente o registro daquelas pessoas que aqui chegam. Em segundo lugar, nos foi solicitada 45 estações de trabalho, computadores, etc., impressoras e tal. E nós já encaminhamos esse pedido, estamos atendendo esses 45 estações de trabalho. Foi solicitado pela Polícia Federal também um adicional em termos de orçamento de R$ 2 milhões. Estamos cuidando também de que isso aconteça. Aposentados e pensionistas já podem conferir quanto vão receber na primeira parcela do 13º salário. A consulta ao valor foi liberada hoje pelo INSS. O pagamento de até 50% do benefício começa na próxima segunda-feira, dia 27 de agosto. Mais de R$ 20 bilhões devem ser injetados na economia. A consulta ao valor do 13º pode ser feita pelo site Meu INSS ou pelo aplicativo que está disponível para baixar nos sistemas Android e também no sistema iOS.
De 2011 a 2017, o Brasil registrou mais de 140 mil casos de violência sexual contra crianças e adolescentes. Para discutir o problema, representantes de órgãos estaduais de turismo, também de entidades brasileiras do setor e de países da América Latina se reuniram em Brasília. No evento foi apresentado o projeto Decode. Um manual para orientar empresas e trabalhadores do turismo a prevenirem e denunciarem casos de exploração sexual de crianças e adolescentes. Este é o Decode, presente em 87 países e agora apresentado ao governo brasileiro. Segundo a representante do Código no Brasil, ao aderir ao Decode, as empresas se comprometem a combater esse tipo de crime e, em troca, recebem um certificado. Existem um conjunto de normas que a empresa se compromete a implementar. Essas normas Elas vão desde a formação do seu quadro profissional para a identificação de situações de exploração que aconteçam no ambiente da empresa e denúncia desses casos, construção de fluxos internos, tornar visível informações de que aquele empreendimento é intolerante à exploração sexual. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, há no país 2.487 pontos propícios à prática do crime em 65 mil quilômetros de rodovias federais. Entre 2011 e 2017, o Brasil teve um aumento de 83% nas notificações gerais de violências sexuais contra crianças e adolescentes. Foram mais de 140 mil casos de violência sexual registrados. O país possui no Disque 100 um canal para denúncias. Em 2017, o Disque 100 recebeu mais de 84 mil denúncias, envolvendo violações dos direitos de crianças e adolescentes. O serviço funciona 24 horas por dia, todos os dias, inclusive feriados e finais de semana. O Ministério do Turismo promove campanhas de conscientização e produziu o Manual do Multiplicador, voltado para professores, gestores públicos, líderes comunitários e trabalhadores do setor, com orientações para a prevenção da exploração sexual de crianças e adolescentes. A ideia do governo é aproveitar a experiência internacional do Decode e disseminar a prática entre todas as empresas do ramo de turismo. Fazer dessa expertise um avanço no novo projeto. Vamos juntar a sociedade civil, vamos juntar aí os empresariados, vamos juntar quem tem expertise no exterior, vamos fazer uma soma de esforços para poder combater isso. Há 10 anos, a Colômbia incorporou o Decode. O vizinho sul-americano conta com 300 empresas que põem em prática o manual e viu aumentar em cerca de 80% o número de denúncias de exploração sexual contra crianças e adolescentes. Una víctima de explotación sexual son muchas las secuelas psicológicas, físicas, entonces ahí acudimos fuertemente y eso genera cambios de actitudes y comportamiento. Claro, no es de la noche a la mañana, es todo un proceso que nos ha llevado 10 años y todavía, como te digo, hay mucho camino por recorrer. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, informou hoje que a vacina contra a dengue, Dengvaxia, vai ganhar uma atualização na bula. A alteração é resultado de uma pesquisa desenvolvida durante 5 anos sobre o uso da vacina. De acordo com os dados levantados pelo fabricante, a vacina mostra melhores resultados em pessoas que já tiveram algum dos 4 subtipos do vírus da dengue. Por outro lado, quem nunca teve contato com o vírus apresenta maior risco de hospitalização ou de desenvolver dengue grave quando toma a vacina e posteriormente contrai a doença. Ou seja, o risco de desenvolver um quadro mais grave nestes casos é maior. E vale ressaltar que a vacina Dengvaxia não é oferecida pelo Sistema Único de Saúde. Nós ficamos por aqui, você acompanha a programação ao vivo pelo site da NBR na internet. Todas as reportagens estão disponíveis em nosso canal no YouTube. Acesse também o nosso perfil no Twitter. Uma boa noite para você e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.